Faltou na direita para Fernandinho. Fernandinho dominou, passou pelo seu marcador, bateu pro gol, caixa! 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 Galo! Galo! Muita luta, muita entrega de todo o ataque do Galo. Ele passou pelo zagueiro Bruno, levou a bola para a perna esquerda e meteu no ângulo, no ângulo, no ângulo. Golaço do Galo, desta vez não deu pro Fábio, pegou duas difíceis demais. Fernandinho, Fernandinho, bica bicudo, aos 40.